Eu vou colocar aqui. Tá live já? Já começou? Sim, pode começar. Olá, boa noite, pessoal. Queria agradecer muito aí a presença de vocês. Hoje a gente vai ter uma palestra bem bacana com o Marcos Minini. É uma apresentação assim difícil de falar tudo que ele já fez, mas é fácil para eu falar que é um baita de um designer aqui de Curitiba. Além de ser um baita de um designer, eu acho que uma outra coisa que eu queria destacar dele, né? Ele é pessoalmente uma referência, assim, acho que o trabalho dele realmente é muito inspirador. Mas além disso, eu queria destacar que ele também é um defensor do design, sabe? Ele é um cara que defende o design feito aqui em Curitiba. Ele é um provocador, ele fala as coisas que para discutir, né, o que a gente faz de bom aqui na cidade, no design gráfico. Ele está há bastante tempo aí na praia, né, Marcos? É, alguns aninhos já. Alguns aninhos já. Bom, ele estudou comunicação visual na Federal. Nos últimos 30 anos, ele trabalhou em várias agências aqui da cidade, como, por exemplo, Estúdio Lumen, Master Comunicação, né, como diretor de criação. Lá no Lumen como designer sênior, na Brainbox como diretor de criação associado, na Aurora Branding, que ele é sócio. Desde 2018, né, ele está gerenciando o próprio estúdio. Ele é um dos fundadores do Clube de Criação do Paraná, da ProDesign Paraná. Ele dá aula também na Red Hook School of Creativity e faz palestras, workshops sobre criatividade por aí. Ele já fez projetos para o Ministério da Saúde, para o Banco do Brasil, para a Prefeitura, para o Subway, para o Boticário, para a Fiesc, para a TIM Brasil e entre muitos outros clientes. Ele tem um lado também internacional, assim, né? Ele é reconhecido internacionalmente, né? Os trabalhos dele já foram expostos em Teherã, na China, na Bolívia, na Varsóvia, na Polônia, tem trabalho nas bienais da DG. Em Moscou, na Bienal de Design Ibero-Americana, na Trienal Internacional de Sofia. E os trabalhos dele já foram publicados em revistas importantes de design aqui do Brasil, assim como revistas de outros países também. Então, enfim, eu vou passar a palavra para o Marcos agora e falar um pouquinho do trabalho dele, mas eu já queria agradecer muito a presença dele, porque vai ser, acho que, um momento bem bacana para a gente ver, ouvir, né, a cabeça e os trabalhos de um dos grandes daqui de Curitiba, beleza? Marcos Menini, bola é sua. Estamos aqui. Obrigado, Cano. Obrigado pelo convite. E muito legal falar com vocês aí. Eu sempre gosto de falar com estudantes, porque eu acho que, como vocês, eu tive bastante influência de alguns designers brasileiros aí que foram fazer. Eu estudei na Federal, estudei com o irmão do Cano aí, com o Nautac, e fui sócio dele, inclusive, no escritório. E a gente sempre, na Federal, sempre teve assim, a honra de receber grandes designers brasileiros como Felipe Taborda, Rico Lins. Foi uma sorte assim, estudar naquela época ali na Federal, porque a gente conseguiu conhecer muita gente bacana. E quando me convidam para falar com estudantes, eu sempre acho uma boa, porque, enfim, eu estou ajudando de alguma maneira a fazer com que as pessoas andem, né? Progridam. O design, a gente precisa cuidar desse nosso território aí, porque é um território pantanoso, né? E a gente precisa fazer com que essa coisa seja cuidada extrema. Então, onde eu posso botar minha mão aí para fazer com que a coisa melhore, eu gosto. Enfim, vamos lá. Bom, meu nome é Marcos Menini, eu sou. Gente, assim, desculpe. Essa apresentação está em inglês. O que aconteceu hoje? Eu ia passar. Essa é uma apresentação que eu fiz para a universidade nos Estados Unidos. E
E aí, quando o Cano me pediu para fazer, eu falei, ok, eu já tenho a apresentação pronta, eu vou passar para português. Mas eu deixei para passar hoje, porque, como qualquer designer, eu sou um cara que deixa as coisas para fazer na última hora. Mas também para poder lembrar do que eu tinha falado. Então, nada melhor que na última hora para você lembrar, né? Então, eu ia passar português, que era muito simples. E o que aconteceu? Meu computador já apagou, acho que a bateria dele foi pro saco. Então, eu estou usando um computador que não é meu. E aí, vocês vão ver tudo em inglês. Eu vou traduzindo aí o que precisa ser traduzido. Eu sei que alguns falam inglês, outros não falam inglês. Então, mas isso não é uma maluquice minha, tá? É só uma questão de que eu realmente deixei para fazer na última hora. Quer dizer, foi uma maluquice minha. Literalmente. Então, vamos lá. Sou brasileiro, né? De Curitiba, sou da terrinha. Estou com 55, na verdade, essa apresentação foi feita ano passado, então já tem um ano a mais aqui. E aí, obviamente, 35 anos e mais de design, eu já parei de contar, porque começa a deixar a gente deprimido, né? Então, já tenho mais de 35 anos de carreira aí. Mas tudo bem. Como fala a Paula Scher, né? Paula Scher é uma das maiores designers do mundo. Certamente é a maior designer mulher, né? Do sexo feminino do mundo. Ela fala que o designer, a grande fase do designer é entre os 60 e 70 anos. E eu acho muito legal ela falar isso, porque é onde você já chegou a todas as suas. Você já experimentou tudo que você tinha que experimentar? E você já conseguiu referências pra caralho? E você é um cara, uma pessoa completamente resolvida. Você não tem mais problemas para resolver na sua vida no sentido emocional. Então, você, dos 60 aos 70 anos, é onde você vai ter o teu maior, o teu maior rendimento. E como é que eu vou contestar, né? Essa mulher, ela é sócia de um dos maiores escritórios de design do mundo chamado Pentagram. E é a mulher que fez assim as coisas mais. Ela fez a marca do Citibank, a nova marca do Citibank. Ela fez o trabalho de cartaz dela é uma coisa incrível. Ela trabalhou para a cidade de Nova York de uma maneira maravilhosa. Ela é uma musa do design. No sentido estético do trabalho dela. Então, eu não posso contestar essa mulher. Eu ainda não tenho 60. Mas ela. E uma das sócias delas, que trabalhou comigo, não trabalhou comigo, ela estudou comigo, chama-se Marina Viller. Marina Viller é sócia da Pentagram, em Londres. Marina Viller é uma das maiores designers do mundo também. É uma brasileira de Curitiba e tem a minha idade, tem 55 anos. Então, assim, não é puxar sardinha para quem passou dos 50, mas é que você. No design você precisa de tempo, estrada para você poder fazer coisas que você não faria no começo da sua profissão. Não é que um designer novo não possa fazer coisas maravilhosas, pode e faz. Mas a gente começa a entender as coisas a partir de um certo tempo de uma maneira diferente. Bom, enfim, vamos lá. Da onde veio minha paixão pelos cartazes? Em 1956, eu fui para a Polônia, num programa de intercâmbio cultural. Em 1986, a Polônia estava ainda sob o jugo da União Soviética, regime comunista. Não é esse comunismo soft que a gente pensa por aí, eu posso na base da porrada, quer dizer, não tinha. Cara, o troço era porrada mesmo. Pegaram, tá morto. E o que aconteceu? Nessa época, a Polônia, a partir de 1940 e 46, 47, começou um movimento de
de cartazes da Polônia, onde os filmes que vinham do exterior, tipo, os filmes que vinham da Europa, que vinham dos Estados Unidos, tá, eles tinham uma linguagem própria daqueles da onde eles vinham. Mas isso não grudava com a cultura polonesa. Então, existia uma parte do governo, a Secretaria de Cultura do governo, se é que podia se chamar assim, que não era uma secretaria, mas enfim, entrou em contato com alguns designers para que fizessem os cartazes de filmes que vinham do exterior com a linguagem que as pessoas da Polônia estavam acostumadas. E esses designers falaram, sim, eu faço, desde que eu tenha liberdade para fazer. E aí, que é uma coisa muito legal, eles começaram a fazer isso com a linguagem que eles queriam fazer, quer dizer, a linguagem polonesa de fazer as coisas, mas com um viés político. E como e aonde a censura não conseguia enxergar o que estava acontecendo. Como aconteceu aqui a partir dos anos de ferro, aqui, 64, 66, onde o Chico Buarque, o Gilberto Gil, e vários outros compositores, né, o Caetano Veloso, enfim, os grandes compositores dessa época, faziam com a música, na Polônia eles fizeram com os cartazes. Então eles transmitiam as mensagens políticas através dos cartazes, sem que a censura conseguisse entender, porque qualquer censor é um cara burro, geralmente, né? Ele é um cara ignorante. Então, na Polônia, começou a existir essa cultura de fazer cartazes que tivessem o viés, que fizessem a propaganda de uma peça, de uma ópera, de qualquer outra coisa, mas também tivessem o viés político. E é aí que o cartaz polonês se tornou tão forte. E essa é a escola que eu sigo até hoje. Então, aqui, ó, isso aqui são fotos que eu tirei na Polônia em 1986. Parece que é um troço do século XIX, quase, né? Apesar de ter um carro ali, mas, pelo amor de Deus, né? Era tudo muito atrasado nesse sentido. As pessoas andavam com roupas horrorosas, as coisas eram... Para brasileiro é muito barato, porque, assim, o dinheiro deles era muito desvalorizado. Era muito difícil se falar coisas, se não podia falar qualquer coisa no meio da rua. Era uma atmosfera meio esquisita, assim. Isso é uma foto de 86, parece uma foto de, sei lá, de 1920, né? Essa cidade é Cracóvia, uma cidade linda, na Polônia e tal, mas as pessoas, elas viviam numa outra atmosfera. Não existia o crescimento do CD, eles estavam vivendo em outro mundo. Isso aqui são cartazes já um pouco mais para frente, na década de 70, 80, de cartazistas poloneses sobre obras que são ocidentais. Esse aqui, o Cão da Luz, do Bunuel. Mas, assim, você vê que tudo tem um viés de uma coisa de sofrimento pra caralho, assim, que é o que eles viviam. Então, assim, o Cão da Luz não chega nem perto, o filme não chega nem perto desse cartaz. Nem perto. Quem já assistiu esse filme, o Cão deve ter assistido, não chega nem perto desse cartaz. Assim, a crueldade que tem no filme não tá na crueldade que tem nesse cartaz. Aqui, o cartaz pro Bacbeth, desse grande Andrzej Wajgowski, que está vivo até hoje, que mostra a coisa do poder que deixa as pessoas cegas, né? E o que é o que a peça propaga, né? O que acontece com isso. Um outro do Victor Sadowski, que é também sobre Macbeth, isso, na verdade, esse é uma. Esse tem um cartaz não da peça, mas sim de uma ópera que foi feita sobre Macbeth. E, de novo, a coisa da crueldade, da realeza e tal.
E de novo, falando do Estado, que o Estado é cruel com as pessoas. E aí eu falei, cara, é isso. Nessa época eu já sabia que eu ia fazer comunicação visual. Tanto que a minha entrada na universidade foi em 87. Então, em 86, no final do ano, eu já fiz o vestibular, já passei, então, ok, beleza, bacana, entrei. Só que o que eu queria fazer na minha vida? Eu queria fazer cartaz. Cartaz dá dinheiro? Não. Cartaz dá prazer pra caralho. Anote o nome desse filme aqui. Esse filme conta. E daí não sei se vocês vão conseguir achar, porque eu tentei achar um tempo atrás, não consegui, mas talvez agora já tenha aparecido. Isso aqui é um filme que conta a história dos cartazes poloneses desde do final da guerra, da Segunda Guerra, até os anos 80. É muito bom. E ali vocês vão entender a trajetória do cartaz polonês nessa história de burlar a censura, de fazer com que as imagens fossem levadas às pessoas e fazer com que as pessoas entendessem mensagens fora dessa questão, que é uma questão que era arbitrária, que era a censura. Então, é assim, é aquela história, assim, o Estado é burro, né? As pessoas são inteligentes. Então, esse Freedom of Defense, ele faz isso. Vamos lá. Então, isso aqui, em 2018, bom, eu tinha ido para a Polônia em 1986 e tive essa coisa com os cartazes, né? Eu tive essa revelação do que eu queria fazer. Em 2018, eu tive um convite dessa galeria chamada Retro Vanguarda para expor cartazes. Eu expus 18, é, desculpe, é, 11 cartazes nesse lugar, e em Varsóvia. E acabei indo para Varsóvia, abertura da exposição. Sim, era um fetiche meu, mostrar os cartazes na Polônia. Porque como eu tinha de lá, tinha trazido essa tradição dos cartazes, essa vontade de fazer cartazes, essa vontade de viver disso, que é uma coisa quase impossível, mas consegui, em 2018, expor os cartazes numa galeria em Varsóvia, que é a capital da Polônia. Então, aqui a gente vê esse cartaz de Salomé, um cartaz meu, né? E lá atrás vocês veem os mais 8 cartazes que estão lá. Então, aqui os cartazes que eu expus lá. Essa exposição ficou durante um mês e meio, mais ou menos, lá em Varsóvia. Teve uma boa repercussão. E foi, para mim, foi uma. Assim, foi um. Como eu disse, foi a realização do sonho, do fetiche. Bom, aqui eu queria falar um pouco da minha maneira de criar. Hoje eu tenho uma maneira de um processo de criação de criativo que é baseado numa coisa muito importante, que eu acho que, assim, é o que eu tento passar sempre para os alunos quando eu dou curso, que é: você precisa de informação. Não adianta você gerar criação sem informação. Isso não vale nada. Eu, por exemplo, já risquei muito caderno, pedaço de papel, enfim. E provavelmente os professores de vocês falam assim: rabisque pra caralho. Tem um caderno, tem. Hoje o meu rabisco é no cérebro. Eu penso sobre as coisas e quando eu vou para o computador eu já tenho uma ideia formada. Mas isso é porque eu rabisquei muito, tá? Não tá errado ficar rabiscando. Rabiscar é bom. É que hoje eu tenho um rabisco cerebral
onde eu penso nas coisas e faço elas acontecerem no computador ou, enfim, um pedaço de papel, que você passe uma tinta, faça alguma coisa, mas vocês vão ver que meu trabalho é muito ligado a coisa mais digital e não tanto analógico. Mas o que que as pessoas fazem, geralmente? E o que é o erro? O erro é esse. Informação. Então você faz, você pega uma informação, aí você faz uma solução, uma solução, uma solução, uma solução, uma solução, uma solução, e não chega a lugar nenhum, porque você tem pouca informação. Então a solução precisa ser, ter muita solução para pouca informação. Esta é a cagada, geralmente, na nossa vida de designer. Ter pouca informação e muita solução. E aí você trabalha demais, porque você trabalha em cima de muitas soluções. E aí o cliente já não vê mais valor em cima da solução. Ele vê, o que que ele vê? Ele vê resultado. Tá, minha tia de 85 anos não gostou. Meu cachorro latiu pro teu layout. É isso que acontece, né? A minha mulher não gostou. Como é que ele tem que fazer, cara? A coisa é assim, ó. Informação. Informação, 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 informação. Uma solução. Porque aí, você, quando o cara fala assim, ah, mas, tá, mas você me falou que isso. Ah, mas, tá, mas eu pesquisei que é isso. Ah, mas, tá, mas eu estudei que é isso. Então, quando você tem informação, a solução fica óbvia. Não fica perdido ao vento. Se tem uma informação e faz 10 soluções, não faz sentido. O cliente não tem respeito. Quando se tem muita informação e apresenta uma solução, a hora que o cliente começa a falar, ah, mais isso, ah, mais aquilo, ah, mais aquilo do outro caso, cara, você está apresentando uma solução para várias informações ou vários problemas dele. E quando ele pergunta por que que você chegou aqui, você diz, por causa disso, por causa daquilo, por causa daquele outro. Então você, quanto mais você estuda o problema do cliente, mais a solução fica clara. E sério, eu tive que levar 30, 35 anos para aprender isso, então aprendo rápido. Encham-se de informações. Sabe? O cliente te trouxe um problema. Ele quer uma solução. Ele não quer outro problema. Então, quando você chega lá, ah, olha só, tenho cinco opções. Porra, cinco opções é um problema para ele. Você não está resolvendo o problema dele. Está transferindo o problema para ele. Porra, eu tenho que escolher agora cinco? Não, você tem que trazer uma opção para ele, recheado de informação, onde ele diga, ok, entendi. Talvez seja tudo errado. Mas, cara, de boa. Na maioria das vezes está tudo certo. Porque você estudou, você não foi atrás foi atrás de uma relação com o problema onde ele não se resolve. Você precisa resolver o problema e a resolução do problema é informação. É conhecer o problema do cliente. Aí, o cliente quer, não, quero para amanhã. Para amanhã não dá. Eu não consigo entrar nesse problema. Se você me der um dia, eu preciso de tantos dias para entrar nesse problema, para conseguir informações sobre esse problema, para trazer uma solução. Porque senão fica aquela informação, solução, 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 não acaba nunca. Você passa um mês tentando fazer um layout e não consegue. Porque você não consegue entender o que o cara precisa. Ao passo que se ele der uma semana, sei lá, 10 dias, e você consegue pegar informações, receber informações, conversar com o cliente, fazer com que as informações cheguem para você, pesquisar e chegar com uma solução para ele, às vezes é a primeira solução, resolveu. Porque assim, você está resolvendo um problema, você não está desenvolvendo um problema.
Geralmente, o que os designs novos fazem? Devolvem o problema para o cliente. Não é isso que a gente quer. A gente quer resolver o problema, não devolver problemas. Bom, vamos lá, para frente. Então, vamos começar a falar de cartaz. Aqui eu vou falar de um cartaz. É um cartaz clássico para mim. Que é o cartaz de uma peça chamada Macbeth, de Shakespeare. Macbeth é uma das peças mais sangrentas, digamos assim, do Shakespeare. Ela está ali situada no século XIII, se eu não me engano, na Escócia. E é um rei que a mulher dele faz a cabeça dele para que ele mate o rei. O Macbeth é o melhor general desse rei. Mas ela faz com que ele... A mulher dele faz a lei de Macbeth. Algum dia vocês vão ouvir sobre isso. Ela faz com que ele tire a cabeça do cabeção e comece a pensar em ser rei. E como é que ele faz para derrubar o rei? Tem que matar o rei. Porque ele é um general, ele não está na linha de sucessão. Existem pessoas ali na sessão que ele precisa matar também. Então, assim, é uma peça sanguinolenta, digamos assim. É uma peça que faz com que as pessoas... O Macbeth, para chegar no seu... projeto de poder, ele precisa ir eliminando pessoas. Todas as pessoas da família, começando pelo rei, que é o primeiro que vai para o saco, né? Então, assim, como é que eu começo esse cartaz? Bom, ele precisava ter uma... O cartaz precisava ter uma coisa que fosse muito marcante. Que, para mim, é uma das coisas mais marcantes do ódio e da vingança e da traição e de qualquer outro tipo de coisa é o olhar. Isso é uma visão minha, é uma visão literária, da onde eu tirei várias coisas. E eu precisava de olhos que fossem instigantes. Então, essa é uma foto... É uma foto que eu não tirei essa foto, porque várias vezes eu tirei as fotos, mas esse caso não foi. É uma foto stock, onde eu tenho essa coisa do olhar desafiante, assim, tipo, eu vou te matar. E foi onde achei, assim, procurei muito, achei essa foto aí bacana, né? Existe um corte nessa foto, não deixa ela mais, como eu diria, mais nervosa, assim. Ela é mais transmissora, assim. Ela tem uma... Ela tá te olhando nos olhos, né? O cartaz te olha nos olhos. O que para mim era muito bom. Porque o que o Macbeth fazia era isso. Ele olhava as pessoas e falava assim: você está morto. E era isso que acontecia. Assim, quando a gente produz uma, principalmente cartaz para teatro, você precisa conhecer o texto, você precisa ler as coisas, você precisa, assim, você vai fazer Shakespeare, você precisa ler Shakespeare. Isso não tenho preguiça de fazer isso, porque é maravilhoso, ler Shakespeare é maravilhoso. Não precisa ler a obra inteira, Macbeth. Mas, por exemplo, aqui o texto feito pelo diretor, que é um corte de uma... O Macbeth tem quatro horas e meia de duração, tem um texto gigante, mas o diretor já fez um corte da peça para uma hora e quinze. Então, assim, se ler o corte já é o suficiente para você entender o que é o personagem. Né? E aí, é isso aí que você tem que dar a luz ao personagem. Bom, vamos lá. Aí, eu tinha uma ideia, assim, o reinado dele foi feito de sangue. Então, o que que significa o reinado? Né? Marcos, só um tempinho, Marcos. Agora a gente está vendo uma imagem, só que acho que está bem travado, sabe? O som e a... Eu sei que você não tem muito o que resolver, mas eu só queria ter certeza que a gente está conseguindo ver
é o que você estava mostrando, sabe como? Porque eu não tenho como saber se essa transição dos slides estava certinha. Agora tem uma imagem dos olhos com alguma coisa que parece uma coroa na frente, meio... Ah, é isso, exatamente isso. Tá, e antes tinha um... tá. Só os olhos, tá. É porque, enfim, acho que o som está meio travado. Eu peço desculpas aí para o pessoal que está nos acompanhando. Não, imagina, mas eu também tô com problema aqui de internet, então vamos indo. É, então beleza. Aliás, então o pessoal que está nos ouvindo, desculpe aí, mas vamos acompanhando a imagem, o que ele está falando está bem interessante. Enfim, problemas técnicos, mas mesmo assim acho que está dando para acompanhar. Tá legal? Quando você achar que tem alguma coisa estranha, você me avisa, tá? Tá, basicamente é assim, Marcos. O som tá travando, mas o pessoal falando, tá travado, mas tá dando para entender. Mas é basicamente isso. Acho que não tem... Pois é, mas bom, a gente faz o que pode, vai. Vamos lá. Vamos lá. Então, essa imagem aí, eu vou falar um pouco mais devagar, talvez seja melhor. Essa imagem foi o que eu imaginei da imagem, que era uma coroa de sangue. E foi exatamente esse o contexto da peça. Ele construiu o reinado dele em cima de matar as pessoas, sangue. Então eu comecei a fazer experiências com isso. Foi um sangue cenográfico, que eu fui numa loja de cenografias, e eu colocava isso, eu tinha, naquela época ainda tinha uma mesa de luz, que eu já não tenho mais. Uma mesa de luz é uma coisa que tem, uma mesa que tem luz por baixo, é exatamente isso, é mesa de luz. E aí eu jogava esse sangue por cima da mesa de luz, deixava escorrer, e fotografava com uma câmera digital. Aí o sangue escorria e tal, fazia suas formas ali, limpava, colocava de novo. Foram experiências, assim, passei uma tarde fazendo isso. Com essas gotas e escorreções e coisas de mesa de luz. E, assim, era mais ou menos isso que eu queria de resultado, né? Então, claro, tem Photoshop aí, enfim. Mas não estava do jeito que eu queria ainda. Aí, disso para isso, que é uma coisa bem interessante. Isso que é bobo. Não, tem um conceito, mas não tem profundidade. Isso aqui não. O que é isso aí? Essa textura que estão vendo? Parece carne, parece plástico. Isso aí foi o papel que limpava o sangue da mesa de luz. Cada vez que eu fazia as fotos, limpava, eu jogava o sangue de novo. É um papel, tipo, desse papel toalha. Aí eu olhei para esse papel toalha e falei, cacete, que textura do caralho. Eu fotografei e coloquei no Photoshop ali, num filtro qualquer ali, sei lá, não sei qual foi. E ele mesclou com a imagem e pareceu um troço assim, que é carne, que é plástico, que é sangue. E me deu essa textura que é uma coisa que dá uma profundidade de ideia. No sentido de uma coisa que tem essa coisa grotesca que é a atitude do cidadão. Então, a gente tem a coroa de sangue, a gente tem essa textura que parece carne, que parece plástico, que traz um pouco para o contemporâneo, e tem essa mensagem de uma coisa que é concretamente drástica. Aí o que mais que eu tenho aqui? Então a gente estava no século XIII. Temos aqui tipografias que são da época, né? E eu juntei algumas tipografias aqui, né, para criar esse EP. Que é uma coisa gótica, né? Onde eu podia trazer um outro elemento aqui, que é a espada. Então, eu tenho um B, que é uma espada. Então, a gente tem essa
essa tipografia gótica com essa espada, que eu juntei um elemento no outro. E com uma tipografia mais um pouco mais contemporânea, onde eu crio essa ligação entre o antigo e o contemporâneo, afinal, a peça foi feita nos anos 2000. E essa tipografia, ela vira aquela parte da coroa que geralmente a gente tem ali, diamantes, coroa, diamantes, pedras preciosas e tal, ela vira aquela coisa ali que é onde está a tipografia mostrando a parte da coroa que está na testa. Então está lá. Aí vocês veem que é minúsculo o que está escrito lá. É, né? Macbeth de William Shakespeare, direção Edson Bueno. O cartaz não precisa explodir todas as informações. O cartaz precisa para que as pessoas cheguem perto dele, para lerem o que está escrito lá. Porque senão você não lê nada. Se você coloca tudo grande, você não, as pessoas não leem nada. Então as pessoas precisam ficar curiosas para chegarem perto e falarem assim: ok, quero ver o que está ali. E está lá. Macbeth, do William Shakespeare, direção Edson Bueno, e aí onde era, onde foi, a hora, o local, enfim, tudo isso. Esta é uma nova leitura do Macbeth, né? Essa é uma leitura de 2000 e... não lembro, 2007, talvez, 2006. Essa é uma de 2020. Onde eu trago uma outra leitura do Macbeth, que é assim, uma outra leitura, digamos, de design, mais contemporânea, onde a questão aqui, eu falo da questão da cegueira dele. Assim, os olhos dele estão cegos, por conta do que a mulher dele, a Lady Macbeth, faz com a cabeça dele. Ela cega ele e faz com que ele faça todas as merdas que ele faz. Então, assim, a gente pode mudar, pode deixar diferente, com conceitos diferentes, mas você consegue, dentro de uma mesma, do mesmo, né, subject, né, no mesmo, do mesmo, da mesma coisa ali, você consegue fazer com que seja diferente. Aqui é diferente do outro. É completamente diferente. Aqui tem uma coisa completamente crua, né? E aqui tem uma linguagem completamente mais solta, mais... nos dias de hoje, né? Mais contemporânea. E a gente não precisa manter sempre a mesma linguagem, né? A gente pode ir mudando. O importante é o ponto de vista sempre, né? Essa mesma, eu fiz uma série disso, que tem o Rei Lear, o Macbeth e o Hamlet. O Rei Lear é a barba, né, que é exposta, porque o Rei Lear é um rei velho. O Macbeth, que são os olhos que estão cegos. E o Hamlet, que é que não conseguiu ser o rei e vive por conta disso. Mas é a caveira do ser e não ser, né? Essa é a questão. Então, esses cartazes, eles levaram vários prêmios aí. O principal deles foi platino no, na, numa revista, num livro muito importante, uma publicação importante de design chamado Grafis. E é uma explosão de cores e tal, apesar de usar uma helvética, mas eu acho bacana, assim, você revisitar as coisas, se eu revisitar uma tipografia como a helvética e colocar ela num contexto completamente contemporâneo. Então, aí. Esse aqui é um cartaz que eu fiz para uma peça que falava do Shakespeare, não do Shakespeare que é o Shakespeare... sério, e sim do Shakespeare, que era o Shakespeare pessoa. Então era um cara que era um cara que era mulherengo, era um cara que adorava cerveja,
que vivia bem a vida inteira. E é uma peça divertida. Ela não é ela não é uma peça do Shakespeare, é sobre Shakespeare. Então ela não é uma coisa que é uma tragédia, ou mesmo uma comédia, porque também fez, mas ele é uma peça sobre Shakespeare com um fanfarrão que ele era. Que era um cara que fazia tragédias, mas no dia a dia ele era um fanfarrão. Né? Um cara que se divertia, não era um fanfarrão, mas era um cara que se divertia. Enfim, uma pessoa normal. Que é esse cartaz aqui, que traz as três possíveis escritas do nome dele, né? E aí eu coloco essa é uma gravura bem clássica do Shakespeare. Eu coloco esse nariz do palhaço aí, o bigode de cerveja nele. Isso fez sucesso também, entrou em várias bienais aí. Bolívia, Varsóvia, enfim, acho que a Rússia também. E ele, mas assim, é uma brincadeira, que é uma brincadeira legal, assim. É um botão no nariz de palhaço na cara do Shakespeare, que é um troço clássico. Claro, deu uma bela tratada na foto, aí deu umas socadas, enfim, deu uma brincadeira, mas as pessoas entenderam como uma brincadeira memorada da figura de uma pessoa tão clássica, assim. E isso que faz sentido, às vezes, se pegar uma coisa e desconstruir. Ah, o Shakespeare era super sério? Não, porra nenhuma, cara. Ele devia ser um fanfarrão mesmo. Escrevia coisas sérias, mas ninguém é tão sério assim, né? Ninguém é tão sério. Falando em sério, Why So Serious? Esse aqui é um cartaz pro Joker, que é o Coringa. Uma peça também, apresentada em Curitiba e em alguns outros lugares. E é uma peça que fala do. É uma peça que ela é muito pesada. Assim. Fala muito de existencialismo, fala de Sartre, de Nietzsche, de Shakespeare. Muito pesada no sentido de provocação à plateia, de repensar os seus conceitos. Afinal, o Joker ele é um vilão, ele é um fruto da sociedade, ele é como a gente, a gente tem um Joker dentro da gente, então isso é muito legal, assim, a peça faz com que tudo isso seja discutido. E aí eu criei uma imagem que mostra essas faces do Joker, porque do Joker, do Coringa, as múltiplas personalidades dele, porque ele passa a peça inteira tentando confundir as pessoas que estão assistindo a peça, quer dizer, colocando essas coisas na cabeça, essas dúvidas, assim. Como é que você é? Você é um vilão? Você está provocando as pessoas, você está vivendo a vida do jeito que você tem que viver, o Batman, ele realmente é um herói, ou ele é simplesmente um filho da puta. Então, essas coisas assim, foram muito colocadas na peça, é uma peça sensacional. É um monólogo, que é uma coisa muito difícil de fazer, o ator é sensacional. E aí eu fiz esse cartaz aqui. Ah, primeiro aqui. Eu fiz a sessão de fotos para fazer o cartaz. Então a gente foi para um estúdio ali, em Curitiba, um estúdio pequeno e tal, e eu fui fazer uma sessão de fotos e a gente foi induzindo ali o ator do personagem para ele fazer as coisas mais caricatas possíveis ali, não só caricatas, né, mas existenciais e tal. Momentos ali que a coisa estava tensa, porque ele foi entrando no personagem, é muito legal essa coisa. E aí chegaram fotos geniais, assim.
E aí o cartaz é esse aqui, que a gente tem uma mistura de duas fotos, porque ele tem várias caras, né? Então não dá para colocar várias caras no cartaz, mas dá para colocar pelo menos duas. Vou dar um zoom aqui para vocês verem. Então, aqui tem uma série de tratamentos de foto, tratamentos de textura, são duas fotos coladas, enfim. Muito aplicação de cor e tal. É um trabalho mais artesanal, de Photoshop, mas artesanal, onde você consegue colocar a intenção, né? A intenção de uma coisa que não é, que é nervosa, que não é normal. Esse também ganhou alguns prêmios aí, inclusive platina também na Grafis. E mais alguns prêmios aí em alguns lugares, eu não lembro. E tem um Jota ali, vocês estão vendo? Tá? Enfim. A gente precisa gastar tempo nessas coisinhas. Ah, e tem as orelhinhas do Batman ali, que eu... Porque a coisa toda é com o Batman, né? O tempo inteiro. Então, assim, é o outro lado, né? Quem que é o vilão, né? E aí a discussão na peça toda é essa. Quem é o vilão? É o Batman ou é o Joker? Quem bate? Quem recebe a porrada? Então, para quem viu o cartaz e viu a peça, daí faz muito sentido. Essa é uma peça chamada Bonsai, que tem essa história delicada sobre sexo, amor e morte. E tem uma coisa sobre o Bonsai aí que o Kano deve poder falar, que ele só é legítimo quando ele quando o vaso que ele está... ele foi criado dentro do vaso onde está, quer dizer, você não tira um bonsai de um vaso e coloca no terreno. Ele precisa crescer, nascer, crescer e morrer dentro de um vaso. E aí, isso aí, essa imagem sugere que o amor só é legítimo quando através do sexo, né? Quer dizer, através desse vaso. É uma peça que fala sobre isso, assim, a questão do vaso é a questão da aproximação das duas pessoas. Então, dentro daquela intimidade do que se fala, do que é o vaso do bonsai com as suas raízes, e o vaso que é a questão de duas pessoas dentro da relação, é o que faz a legitimação desse amor que essa peça fala. Aí eu criei essa imagem aqui, que é uma imagem que, né, obviamente ela tem um cunho erótico, mas não pornográfico. E que pode ser, alguém pode dizer que é machista, mas enfim, quando você pensa no sexo entre homem e mulher, o vaso é a mulher, né? Então não está errado. Ah, feministas, por favor, não me matem. Inclusive, foi premiado em alguns lugares, essa peça foi impressa em dois ou três livros, justamente por causa dessa abordagem. Esse próximo aqui é o Discurso Subterrâneo, que foi feito a partir desse texto do Dostoiévski, que é as notas do underground, as notas do... Porra, me saiu a palavra aqui. Enfim, subterrâneo, né? E a angústia e a indecisão na cabeça de uma pessoa que está completamente, ela está completamente pirada com as ideias e o que passa pela cabeça dela,
E ela tenta sair disso, mas ela não consegue. Para quem já leu Dostoiévski, sabe que é uma coisa muito, é uma leitura bastante dramática e que faz a gente pensar muito, e principalmente assim na questão depressiva. Assim, ela é uma leitura quase que depressiva, porque aqueles personagens não conseguem sair de onde estão. Então, a minha solução foi isso, foi essa, né, de uma pessoa que está assim, as nuvens e a fumaça estão sobre a cabeça, onde ela consegue sair, apesar de ter um olho ali, vocês podem ver, que está tentando olhar para fora. Então, existe uma pequena esperança. O que eu gosto desse cartaz aqui é o jeito que eu coloquei o título. É difícil ler de cara, mas depois que você lê, tá fácil, valeu. E tem essa coisa de você ir olhando de cima para baixo, onde passa pelo olho, então ela faz com que você tenha atenção, indo para onde eu queria que as pessoas fossem, né? Essa próxima aqui, chama-se Paixões Enfreadas, é uma peça que fala sobre amor, paixão, decepção. E fala muito sobre, na verdade, ela fala muito sobre a decepção da paixão. Então, quando aquele rasgo no coração que todo mundo deve ter sentido quando você acaba o relacionamento que você não queria ter acabado. Todo mundo já deve ter passado por isso. Quem não passou, boa sorte, vai passar. E aí é um coração com um pedaço de carne crua, porque é o que a gente sente, né? Você um dia tá ali de boa, com a pessoa fazendo chuque-chuque no sofá, no dia seguinte tem um coração rasgado. Então, a peça fala sobre isso. Eu fiz essa coisa de rasgar esse coração aqui, essa carne crua, porque é como a gente se sente, né? Isso aqui é um projeto de um conhecido meu que é muito legal, inclusive. Ele não conseguiu tocar para frente, mas parece que vai agora, Sandro, depois que passar o pandemônio. Que é juntar duas pessoas que não se conhecem e falar sobre coisas, né? Cultura, arte, vida e tudo que acontece sobre isso, no meio disso, né? Então, esse cartaz que foi o cartaz do primeiro, que é inclusive do qual eu participei, e a pessoa eu não conhecia, do que eu tinha ouvido falar dela, é uma artista plástica que trabalha com performance. Nem está mais no Brasil hoje, está na Europa. Mas eu pensei na teoria do caos. A teoria do caos é a teoria que uma borboleta batendo asa aqui, assim, aqui no Brasil, pode fazer um tsunami no Japão. Essa é a teoria do caos. É uma teoria muito complexa, essa é muito fácil de falar isso. É uma teoria complexa. Mas o desencadeamento das coisas. Assim, na boa, a teoria do caos é a pandemia hoje. O cara Menino, mordeu o morcego lá, a gente tá cagado aqui, é isso. menino, deu uma pequena zica. O último cartaz a gente não viu. Qual? A do coração. A do. Esse aqui? Paixões Desenfreadas. Esse mesmo a gente não viu. Estão vendo agora? Agora eu tô vendo, só que a gente tá vendo num zoom, assim. Isso, agora tá. Então, pessoal, eu pedi para ele voltar para o cartaz lá do Paixões Desenfreadas, que a gente não tinha visto, né? Estão vendo ele inteiro agora? Agora estamos vendo inteiro, menino. Tá. Até isso, eu acho que eu vou ficar aqui para interromper quando for o caso, assim. Tá, por favor, cara. Então, tá, eu vou ficar, só vou falar quando, quando der alguma zica, tá? Mas Tá, é, tá de boa. beleza. Estão Beleza. vendo esse aí, então? Agora estamos vendo, agora estamos vendo. Tá. Estava travado no texto e já tinha pulado para o outro lado. Tá Beleza. aqui.
E aí, agora ele no Zoom aqui. Agora estamos vendo no Zoom também. Um pedacinho da Beleza. carne aqui. Isso. Posso passar? Dá um segundinho para o pessoal ver os detalhes. Legal, menino. Até ia sugerir, menino, quando for imagem, assim, deixar mais um tempinho assim, para o pessoal apreciar, né? É Ah, tá super bom. legal. Tudo bem? Beleza. Beleza. Beleza, pode passar. Agora acho que a turma já viu. Vocês ouviram aqui o que eu falei sobre o Improváveis? Você começou a falar, mas, enfim, eu acho que se você puder repetir, acho que a turma agradece lá. Beleza, estou indo então. Então, essa série aqui, Improváveis, é uma série de speech, talks, sei lá como é que fala isso em português, a gente já está perdendo as palavras em português. Encontros, vamos falar em encontros. De gente para falar sobre arte, sobre cultura, sobre vida, sobre qualquer coisa. Tá? E o cartaz desse encontro aqui, do qual eu participei do primeiro, ele vem da teoria do caos. A teoria do caos é uma teoria muito louca, que diz que se você bater das asas de uma borboleta em Curitiba, pode desencadear um tsunami no Japão. É óbvio que isso é uma teoria, é uma coisa louca. Mas se for pensar que um cara comeu uma porra de um morcego na China e a gente tá cagado, então a teoria do caos realmente existe. Então é ação e reação. É isso que a teoria do caos fala. Ele fala de uma maneira da borboleta pro tsunami, mas é uma questão poética, mas a teoria do caos ela é absolutamente comprovável pelo que a gente está vivendo. Enfim, esse cartaz foi feito antes da pandemia. A gente não está vendo cartaz ainda, menino. Já tô, agora coloquei. Ah, beleza. Então, esse cartaz chamado Improváveis, ele tem a borboleta e esses riscos que se vem atrás da borboleta é o gráfico da teoria do caos. Viu, menino? A gente realmente não está vendo cartaz. Não está naquele texto ainda sobre explicando o que é o lance da Até agora. borboleta. Putz, ainda não aparece. Então me fala quando aparecer que deu jeito já completo. Ah, que estranho. Já está travado naquele no slide Dá anterior. um ri, alguma coisa. Pô, que chato. Não, tudo bem, cara. É o pandemônio. Dá para dar um vai e volta aí no slide, sei lá, se parece que Já fiz travou. umas duas vezes. Ixi, Maria. Caramba. Putz. Acho que é alguma coisa da internet aí mesmo. Tá travadão. Agora apareceu. Então deixa um tempo aí para o pessoal Ah, ver. beleza, não tem problema. Apareceu agora. Desculpa aí, Só tá gente. vendo aí? Acho que agora apareceu lá para a turma. Então, aí a gente tem nesse cartaz a borboleta, que é o significado primeiro da teoria do caos. E esse gráfico que tem atrás da borboleta é o gráfico da teoria do caos. Pegaram aí, Cano? Agora tá no cartaz ainda, tá tudo certo. Acho que já pode partir para a próxima. Tá bom, beleza. Ah, acho que vai mostrar um detalhe aqui. Que daí eu mexi na tipografia, né? Fiz uma tipografia do caos aqui também. Legal. A gente não.
A gente não se contém, né? Se fica. Não, não tá bom. Agora eu vou te fazer mais um pouco. Isso aqui é um cartaz que eu tenho muita. Eu tenho muito preços para ele, né? Sobre, tenho muito amor por ele. E você também deve ter, né? Não sobre o cartaz, mas sobre a obra, né? O teu irmão Notar que adora, Salomé. Sim. E então, A gente está no cartaz ainda da borboleta, né? tá, eu já vou com um texto do Oscar Wilde aqui. Não, a gente não chegou ainda. Então, a hora que chegar, você me fala. Caramba. Não, Pessoal, mil no problema, desculpas. não, você, cara, Tem tá de jeito. boa. Eu tô na praia, pô, tem BTV cantando aqui fora. Quer dizer que a internet de Cancún é ruim, menino? Não, tô em Cancún, tô em São Francisco do Sul. Bom que estivesse em Cancún. Mas aqui já tá bom, cara. Pô, pelo amor de Deus. Ah, não, pois é. Dos males o menor. É, exatamente. Ah, muito louco, né? Poder dar essa palestra de longe, assim, tem rapaziada vendo, acompanhando, muito legal. Não, e cara, assim, eu já mudei o ritmo da vida. Tô? Não dá para ser aquele batidão assim, tipo, Pô. em 10 minutos tem alguma coisa. 10 minutos talvez tenha alguma coisa. Possivelmente não vai ter alguma coisa. Agora chegou o texto nesse segundo, então deixa a rapaziada ver lá o texto. Agora que mudou. Então, mas pode começar a comentar. Chegamos no Salomé. O Oscar Wilde escreveu esse Salomé em cima da figura bíblica, né? Quem não é católico, nem apostólico, nem romano, nem não sei o quê, que não, não, a Salomé, ela pede a cabeça do. Como que é? Do João Batista, porque ele não quer ficar com ela. Então ela pede pro rei. Em troca de uma dança dos sete véus, a cabeça do João Batista. Enfim, mas aí o Oscar Wilde fez uma outra peça a respeito disso, que tinha a ver com isso, mas não tinha a ver com isso. Mas tudo bem. Então, mas a questão é uma questão falando a partir da questão do amor, né? Falando do desejo ao invés da virtude, né? Do paganismo ao invés do cristianismo. Então ela faz com que o rei não tenha a virtude, e sim a vontade. E por isso ela perde a cabeça do João Batista. E aí, nesse momento, quando eu fui convocado para fazer esse trabalho, que foi um tesão, né, porque eu adoro esse texto. Por que que a Salomé queria a cabeça do João Batista? Será que ela queria a cabeça do João Batista? Ou será que era a própria imagem dela que se refletia, né? Enfim, era o João Batista que ela queria ou ela queria só o que ela queria? E quando ela quer só o que ela quer, ela não quer o João Batista, ela quer ela mesma, né? Então é uma espécie de narcisismo. Ela só vê a imagem dela refletida na água. Não é outra imagem refletida na água. Ela quer a imagem dela. Ela é o João Batista. Ela é o que ela quer. Ela é narcisista. Olha só onde eu fui, cara. Aí eu A gente está comecei a vendo procurar. a imagem, a gente está vendo o texto ainda. Ah. Tem algumas imagens aqui agora. Tá, não chegou ainda, te aviso quando chegar. Chegou neste momento a imagem. Então, aqui a gente tem lá à esquerda aqui um quadro da Salomé com a cabeça do João Batista.
Aqui a gente tem uma imagem do Aubrey Beardsley, que foi o cara que fez o livreto da peça da Salomé do Oscar Wilde, ela com a cabeça do João Batista. E aqui tem uma imagem à direita aqui do Mucha. Aconselho a todos a procurar, olhar, desejar, comprar, fazer tudo o que puder, que é uma coisa ligada ao Art Nouveau, que é um puta de um artista fudido pra caralho do Art Nouveau, que é lindo, maravilhoso, incrível, tesão, amo. Tá? Então, eu juntei essas três coisas aqui para fazer meu cartaz. Ok? Trocou aí, Cando? Ainda não, a gente está com as três imagens ainda. Tá, então vai falando. Quando mudar. É, acho que vamos ter que fazer assim, menino. Você Vai, vai avisa indo. quando Não... muda. É, daí. De boa. Vamos indo. Internet discada, assim, tá meio. Ó, mas enquanto não chega aí a imagem, várias pessoas elogiando os trabalhos, falando. Sofia falando que genial. A Isa também. Vinícius. Os comentários no chat. Já tem algumas perguntinhas que o pessoal já mandou. Sim, vamos responder. Mas, enfim, vamos deixar para o final isso. Sim! Não tenho nada o que fazer, tá? Beleza. Só preciso fazer a janta, mas tá cedo ainda. Mas a janta. Caramba, né? Olha só. Não vem a imagem. Vou voltar e voltar, tá? Isso. Vamos ver se assim vai. Agora apareceu. A imagem, Parece. três imagens. Isso. Seria Mulher, uma pena que velho. não aparecesse, porque isso aqui é muito legal. Velho. Essa sessão de fotos foi feita com um fotógrafo de Curitiba, que hoje está morando em Portugal, com uma modelo também, aonde ela duas vezes, né? Ela três vezes, na verdade. Ela fez a foto com esse olho fechado. Ela fez a foto com essa boca quase beijando, mas não é beijando. Você vê que é quase um beijo, o que é muito legal. E a terceira foto é a foto da mão. Então eu fiz uma montagem dessas três coisas aí. Aonde a Salomé segura a própria cabeça. Quem, todo mundo, assim, para quem não sabe, a Salomé tirou a cabeça do João Batista. Então ela deveria estar com a cabeça do João Batista na mão. Ela está com a cabeça dela, ela mesma. Mudou aí, Pedro? Não mudou, estamos com as três fotos ainda. Pois é, tem um, então uma pessoa me perguntando aqui se, de passar os slides. São muitos slides ainda pela frente, menino? Não, tá acabando já. Tá acabando. É, eu já devia ter feito isso no começo, né? Tá acabando, já tá quase no final, cara. Eu acho que esse aí, inclusive, o Salomé é o final. Eu só queria que vocês pudessem ver até o final aqui, porque é legal, assim, o processo é legal.
Ah, não, a turma está entusiasmada, só esse problema técnico mesmo. É, bom, enfim, é o pandemônio, né? Isso. Mas, ó, menina, eu vou fazer o convite antecipado. Quando o pandemônio passar, mais para frente, fazer uma palestra ao vivo, no auditório. Faço, tudo é bom. Super. Eu já faço o convite antecipado, né? Mas daí num eventão, assim. Beleza. Vou fantasiado de Bozo. Não, Bozo não! Não faça promessa, que a turma está anotando tudo aqui. Ó, pessoal, tá tranquilo, estamos firme aqui, mas é isso, né? Ia ser mais fluido, assim, né? Ia ser uma coisa mais. Mas vamos embora, tá ótimo, tá incrível. Os trabalhos são incríveis, muito legal. Caramba, não vi a imagem. Agora vocês vão ver três fotografias. Né? Não, as três fotografias a gente. Ah, tá, mais três, né? Não, tá, desculpa, tá certo. Tipografias. Ah, tipografias, desculpa. Caramba, o que será que não vem? O pessoal está elogiando as fotos, muito lindas as fotos. Oh, caramba. Pô, menino, você tá assim surpreendentemente calmo. Eu tinha uma lembrança. Cara, assim... cara, eu tô aqui desde sexta passada, de frente pro mar. Entendi. Sério, eu tava num estado de nervo incontrolável, cara. Em uma semana eu achei meu. Pô, eu precisava fazer isso, cara, senão eu ia surtar. Não, beleza, ótimo. Poxa vida. Na verdade, eu lembro desse cartaz seu. Isso aí é incrível mesmo. Cando, se você quiser passar para as perguntas aí, tudo bem, também não tem muita... Ó, agora, você acabou de falar isso, surgiram as tipografias. Então... isso é uma coisa que eu gosto de falar, assim, que parece pouco, mas não é. Essa tipografia da esquerda aqui é a tipografia digitada. Na fonte, sei lá qual. A tipografia do meio já é. Você já vê que tem um corte no S ali, né? E eu tirei já a barra do A. E eu tenho um troço muito... Eu sou muito chato com isso. E eu me incomodo muito. Que é com acento e cedilha. Sim. Então, ali na terceira, eu tentei resolver o E sem ser um E, entendeu? Sem ter um acento. Porque eu acho o acento muito feio, cara. A cedilha, o acento, eu acho muito feio. São mal desenhados, geralmente, sabe? Porque quem desenha a fonte é europeu, cara. E daí eles desenham um acento muito feio pra caralho, cara.
Ou você redesenha o acento, ou você faz alguma coisa ou outra com acento. Mas, puta, se usar o acento dos caras é muito ruim. Além de estragar o lead, né? O entre linhas. Olha, né, olha, olha nesse do meio ali, a largura do A, da ácido, do E e do acento, cara. Não tem nada a ver, bicho. É completamente escroto. O troço é feito de qualquer jeito, cara. Então, nós, como designers, a gente precisa entender que as coisas não são assim como os europeus fazem, cara. Eles não usam acento, vai tomar no cu. Os franceses usam, né? Os espanhóis também, mas todo o resto não usa. Ah, daí o cara lá na... O Ucrânia usa acento. Eles desenham os acentos decentes, mas se desenha essa porra de Salomé, que é horroroso, cara. Desculpem a veemência, mas eu fico... Não, eu me incomodo com entrelinhas também, quando tem acento, que daí fica... Afasta demais, né? É um saco assim. O kern também não funciona. Porra, você tem que converter em curva e mudar o kern, cara. Isso é saco, cara. Puta, como é que é chato, né? Mas... A gente é pago pra ser chato, não é isso? É exatamente isso. Eu sou pago pra olhar o kern, cara. Sim. Posso passar para frente? Acho que já vimos bem aí o que, que você fez com o acento da Salomé. Tá bom, então vamos lá. Aí, tá vendo agora? Eu tô vendo, mudou. Por incrível que pareça, mudou rápido. Aí o que, que eu consegui convencer o diretor da peça a fazer com que as informações estivessem na vertical? Cara, isso foi foda. Isso foi difícil. Porque o sangue está na vertical. E o sangue é uma ilustração do ilustrador que eu acabei de mostrar para vocês. Então, se o sangue está na vertical, por que as informações tinham que estar na horizontal? Essa foi foda. Mas valeu. Eu adoro os cartazes. Ah, esse cartaz aí, aquela exposição que eu fiz lá na Polônia, a mulher falou assim, que ela é dona, ela é curadora de uma galeria lá em Varsóvia. Ela falou, cara, esse cartaz tem que estar na exposição, se me bota ele num formato 50 por 70. E ele não é, né, ele é um formato mais vertical. E eu tive que fazer o cartaz inteiro, pegar o PSD e fazer todo ele de novo. Pô, levou um dia inteiro a fazer isso. Porque eu tinha que tratar as imagens todas de novo. Ainda bem que eu tinha essas imagens ainda abertas, né? Sim. Mas a minha mulher me pede uma curadora numa galeria em Varsóvia, me pede para tratar um cartaz, eu vou falar o quê para ela, não? Retratei o cartaz inteiro e mandei para ela. Não, isso é só quando você tiver com 60, 70 anos, que a Paula Scher falou. Veja bem, o Milton Glaser morreu com quanto? 92. Ano passado, né? Isso mesmo. E o cara tava trabalhando, bicho. Eu vou trabalhar até os 92. Isso aí. Não tem a menor dúvida. Não quero parar, não. Deixa eu ver se passa mais coisa. Ah, tá aqui. Tá vendo aí agora? A gente tá vendo o cartaz da Salomé. Mas passou agora uma outra imagem que tem uns textos aqui? Não, primeiro passou uns textos na vertical e depois passou um... Não, agora tem uma descrição no cartaz aqui, o que é o quê? Não, ainda não chegamos lá. Estamos apreciando ainda o cartaz. Vai chegar, então. Vai falar o que é Arthur Vu, vai falar o que é Aubrey Beardsley, vai falar o que é Bouchard. Ah, entendi. As inspirações do cartaz. Aliás, também, agora apareceu. Aliás, agora apareceu. Vamos atrás de Mouchard, pelo amor de Deus, cara. Esse cara é um monstro. Teve exposição, né? Um ano antes, lá em São Paulo, teve... Eu tive a honra
E o dinheiro, né? Obviamente. Para ir no Museu Muxá na República Tcheca. Puta que pariu, um troço de. É sério. É de foder. É gigante, né? Os cartazes são enormes, né? É muito Eu legal. tenho em casa, eu comprei lá. Obviamente é um offset, né? Não é um dele, né? Mas Sim, não é. é um metro, ele é 1,20 m por 1,80 m. E tá no meio da minha sala lá, cara. Nossa, é muito lindo. Todo dia eu posso olhar para aquilo e falar, cara, eu tive o prazer de ir para ver esse museu, que é uma coisa maravilhosa. Show. Bom, vamos lá, as perguntas. Agora acho que acabou. Thanks. Então, That's it. beleza. Então, gente, então acabou aqui a apresentação do Menini. Enfim, terminou com chave de ouro, né? Eu acho que, apesar dos problemas técnicos, né? O Menini tinha falado que estava com um pouquinho de problema, tal, mas eu achei que era uma oportunidade muito boa para a gente poder abrir mão, assim. Menini, como é que você quer? Quer que eu faça várias perguntas? Você vai respondendo? Perguntas, responde, perguntas, responde. Do Tanto jeito que faz? quiser, cara. Vai, pergunta e responde, que eu sou bem ruim de memória. Então, beleza. Então, vamos começar. A primeira pergunta que surgiu aqui, salvo engano, se você poderia elencar assim, influências de designers brasileiros para você, que você acha que são assim importantes assim para você. Ah, cara, assim, é básico, são poucos, assim, mas são foda. Miran, Rico Lins, Kiko Farkas, Felipe Taborda. Cara, para mim, assim, da minha construção de repertório foram esses caras. Bem legal. Então, ó, gente, ele deu alguns nomes para vocês correrem atrás, né? Tem o Miran aqui, mas é interessante. Eu lembrei que o trabalho do Kiko tem muita coisa geométrica, por exemplo, né? E, enfim, cada um deles tem uma linguagem, e eu acho que as dicas aí foram uma mistura bem bacana para vocês correrem atrás, hein, gente? O Rico Lins também. O Rico Lins tem bastante fotografia. Gente, corram atrás desses caras, que os caras são muito bons mesmo, assim. A outra pergunta é uma pergunta que tem a ver assim de prática profissional, assim. Eu acho que a Isa é uma fã de cartaz, e ela pergunta, queria que comentasse um pouco da sua como entrar no mercado, né, mais específico de produção de cartaz. Você acha que tem esse mercado? Uma coisa nesse sentido, assim. Esse mercado aqui no Brasil, ele é muito complicado, assim, existe muito pouca chance de entrar. A chance de entrar é pelas companhias de teatro. Então, você precisa ir atrás de algumas companhias de teatro, entrar em contato, oferecer o trabalho, mostrar o que você já fez. Mas, cara, tem uma produção muito pequena estou falando em Curitiba, né? São Paulo, talvez, Rio de Janeiro, talvez tenha mais. E eu trabalho muito pouco do que eu poderia trabalhar. Mas eu acho que, assim, tem a possibilidade, mas tem que ir atrás das companhias pequenas de teatro e começar a trabalhar por elas, assim, é um jeito. E não pense em ganhar dinheiro com isso. Isso não é para ganhar dinheiro. Não, e é um absurdo, assim, porque, porra, cara, a gente faz. Aqui no Brasil, a gente faz um trabalho muito bom da cartaz, cara. Tem muita gente botando cartaz em Bienal no mundo inteiro. E não valorizo, entendeu? É uma coisa que eu queria deixar claro aqui para as pessoas, eu não falei isso, foi um erro de eu não ter falado na minha apresentação, mas eu vou falar agora, porque, enfim, não é um erro desde que eu corrijo até o fim. Cartaz é uma maneira de pensar a coisa. Se pensar a internet hoje, é cartaz. Você precisa fazer posts, banners, o cacete, que as pessoas em 2 segundos vejam e que entendam aquilo. Então, a teoria do cartaz, não a teoria, mas o que o cartaz faz, da maneira que ele faz, é você ler rapidamente, através de uma imagem, através de um texto. E isso
é o que faz ele funcionar. Sempre fez. No mundo inteiro existem bienais de cartaz. A Bienal da Rússia, esse ano, o ano passado, teve 17 mil inscrições. Caramba. 17 mil inscrições. E eu fui selecionado. O corte, quando chama, é quando você tira a porcentagem, né? O corte foi de 2,3%. Eu entrei. Então, é assim. Existe uma produção de cartaz fodida no mundo. A gente não tá usando essa porra aqui, entendeu? Porque é uma arma fodida de atenção. Não precisa ser pregado à parede. Cara, cartaz tá no teu stories, entendeu? É isso. Entendo isso. Cartaz é uma maneira, não uma mídia. Cartaz é uma maneira de fazer as coisas. A mídia foi sempre impressa. Eu tenho um monte de cartaz impresso em casa, muitos. Muitos. Eu tenho uma mapoteca em casa cheia de cartazes. Porque eu sou fã incondicional. Mas ok. A gente precisa também aprender a fazer a coisa. Não é imprimir o cartaz. É fazer com a cabeça do cartaz, que é fazer rápido, inteligente, chama atenção. É isso, cartaz é isso. É chamar atenção rápido, inteligentemente. É isso. Acabou dando. É bem interessante isso que você falou, Marcos, porque essa é uma curiosidade para o pessoal aí. Desde o século XIX, por exemplo, tinha catálogos, né, assim, publicações especializadas em cartazes, e alguns deles publicavam nas revistas cartazes que nunca foram impressos de verdade, assim, na rua. Mas os editores, né, os curadores da revista já reconheciam ali alguma coisa que transcendia essa ideia de simplesmente estar na parede, né? Isso no século XIX, né? Então realmente tem uma ideia do cartaz que o menino está falando aí, que é algo para a gente pensar aí mais para frente também. Bem legal. E Vamos para. foi a primeira peça de publicidade conhecida, né? Antes da publicação em jornal, qualquer coisa, o cartaz na França, depois Isso. na Inglaterra, depois na Holanda, depois na Europa inteira, eram as primeiras peças de publicidade. É isso, né? Para Sim. se falar de um produto, se falar de uma apresentação, do Moulin Rouge, enfim, de qualquer coisa, grandes artistas, né? Fizeram cartazes para espetáculos, tocando pelo Goró, pelo qualquer coisa lá, mas eles faziam isso. Sim. Ó, o Emerson pergunta, ele tem uma pergunta meio assim, bem ampla, me parece, né? Mas eu acho que é pertinente, apesar disso, que ele pergunta assim, onde você busca inspiração, né? Mas eu acho que você já deu uma dica que as próprias obras, né, vão trazer inspirações, mas você diria que tem algum outro espaço da produção visual? Ou você vai ver um filme, a inspiração, você ouve uma música, a inspiração? Como é que é isso para você, menino? Cara, eu tenho uma palestra bem legal que é sobre isso, exatamente, sobre referências visuais. Tudo é referência visual. Você andar de ônibus e olhar as coisas pela cidade é referência. Tudo é referência. O designer precisa olhar tudo, 100%. Cara, se vai no museu, ok. O museu é museu, né? Mas precisa ir no museu também, né? Enfim. Mas, cara, tudo que você possa olhar, tudo da onde você possa tirar alguma referência, um grafite, um rascunho na parede, uma textura do muro. Cara, eu fico tirando textura de calçada, de muro, de que eu acabo usando algum dia ou outro, eu uso. Meu celular tá cheio de foto de muro. Por quê? Porque um dia eu vou usar aquilo em algum lugar. Né? Não interessa, eu preciso olhar. O designer precisa olhar, o olho dele tem que estar ligado, não pode estar desligado. O designer precisa olhar para as coisas, precisa ver tudo, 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 sem ser sem pressão, mas olhe para as coisas,
Olhe para tudo, olhe para as pessoas. Pessoas passam à tua frente, elas têm um jeito de andar, elas têm um jeito de se comunicar, elas usam uma roupa, elas têm uma textura, tudo. Designer precisa olhar o mundo, cara. Sem olhar, você não vai. Ótimo, eu acho que é uma boa obsessão, né? Eu acho que muito legal isso que você falou. Até fiquei curioso, menina, e essa montoeira de foto, você organiza como um banco de imagens mais ou menos organizado, ou é uma loucura, assim, só por... É uma zona, às vezes eu tento organizar aqui, em texturas, em pessoas, em viagens, mas às vezes fica uma zona. Só uma Mas curiosidade. você sabe o que é mais incrível, cara? Não é o fato de ter a imagem, é o fato de fotografar a imagem. Prestar atenção ali naquele momento, né? Exatamente, porque quando você fotografa, você presta atenção. E quando você presta atenção, o teu cérebro, de alguma maneira, registra. Quando ele faz isso, algum dia, em algum momento, em algum trabalho, ele vai trazer aquilo de volta. Beleza, vamos para a próxima pergunta. Ó, a Patrícia, eu acho que ela fez uma pergunta assim, muito inspirada pelas suas parcerias com fotógrafos, né? Então ela pergunta assim: quem não tem esse, né, vai ter um trabalho lá que não tem essa possibilidade de fazer uma produção fotográfica, o que que você acha que poderia ser uma solução? Se usar esse recurso dos bancos de imagens, fazer algum comentário, né? Acho que com essa parte da fotografia, assim, né? Eu tenho um trabalho muito ligado à fotografia. Hoje, a maioria dos designers tem muito ligado à parte de ilustração. Ok, não tem certo nem errado, né? Tem o bom e o ruim. Eu acho o seguinte: primeiro, ela pode aprender a fotografar, o que é bom, mas pode usar banco de imagem. O importante é o seguinte: não é o. Não é a imagem, é o que se faz com ela. Então é ter ideia. A primeira coisa é ter uma ideia. Não adianta você fazer colagem, né? Colagem você faz quando você é um artista de colagem. Daí você pega um monte de revista, começa a juntar um monte de coisa e faz uma colagem. Quando você quer ter uma, você quer fazer comunicação, e é o que o design faz, você precisa ter ideia. Então, a partir dessa ideia, você vai trazer uma imagem. Aí, se você precisa que ter um fotógrafo, se procurar na internet, se ter um banco de imagem, tanto faz, tá? Trate a imagem, faça dela, faça a tua observação sobre ela. Não pega uma imagem crua do banco de imagem lá, né? Faça uma observação sobre ela, né? Quer dizer, trate e faça com que ela seja diferente. E é isso. That's it. Tem uma pergunta, acho que meio assim, meio fora da curva, assim, mas acho que tem a ver, porque, enfim, são tudo que a gente presta atenção, assim, tem um aluno aqui que pergunta: tem alguma indicação de filme, ou seriado, alguma coisa legal, assim? Eu acho que provavelmente focando, né, nessa, talvez na direção de arte, na fotografia, dessas coisas, você acha que chamou sua atenção recentemente? Tem uma série ali do Netflix que fala sobre design, né? Você lembra qual é o Ah, sim. nome? Abstract, não é? Abstract. Assista aquilo lá, primeiro, antes de tudo. E veja se você é um comunicador visual, se você é um designer gráfico, o da Paula Scherer, primeiro. Da Assista tipografia todos. lá também, né? E da tipografia também. Fugido. Incrível. Assista isso. Depois assista tudo que você puder, cara. Puta, Alan Parker. Vá do Alan Parker até o fim. Todos os grandes diretores, vá atrás deles, puta, vai ver o Poderoso Chefão, vai ver tudo, puta, Hitchcock, assista Hitchcock até rasgar. Você tem que ver coisas que são antigas, mas que são boas pra caralho, porque tem ideia. O Hitchcock tinha ideia, ele fazia as coisas com ideia. O Alan Parker faz coisas com ideia. É isso. A gente precisa ter ideia, a gente não precisa ser seguidor de ideias, a gente precisa ter as ideias. Então, vai atrás das ideias, esses diretores têm ideias. Bom, deixa eu ver se tem mais alguma pergunta aqui. Galera, eu acho que, sabe, eu
pulei alguma pergunta, alguma coisa. Ó, meu chat tem muito elogio, assim, nossa, que cartaz lindo, lindo. É, até uma colega brincou, ó, tá demorando para mudar o slide porque queria ficar parado no cartaz, então realmente a galera curtiu muito, sim. É, eu tava pensando se eu vou fazer uma última chamada de pergunta, senão eu vou perguntar uma outra questão para você, menine. É, você, esses trabalhos que você fez, você acha que eles são trabalhos que você leva o lado autoral, assim, de forma mais clara do que nos trabalhos mais, digamos assim, de identidade corporativa, essas coisas assim? Ah, ou você acha, sim, que as duas coisas são... Não, assim... eu muitos designers, por exemplo, vamos falar de um designer aqui bem conhecido, o Rico Lins. Sim. Ele tem uma coisa muito autoral em todo o trabalho dele, 100%. Eu não. Eu acho que quando um cliente me contrata para fazer uma identidade da empresa dele, eu, claro que tem um lado autoral, obviamente. Isso é impossível não ter. Mas eu preciso ter a cara dele, não a minha. Porque isso é respeito ao trabalho que ele está me contratando, não respeito ao trabalho meu. Certo? Faz sentido, né? Sim. Agora, quando eu estou fazendo um trabalho, principalmente cartaz, eu tento sempre impor a minha questão autoral. Apesar de se chegar um momento que o diretor, o produtor, fala assim, não é isso, eu vou honrar com o dinheiro que ele está me pagando e vou fazer o trabalho que ele está me pedindo. Né? Muito poucas vezes eu falei assim, não quero mais, e foda-se, já fiz isso. Tipo, vou devolver o dinheiro, já fiz isso. O dinheiro está devolvido, na sua conta, não quero mais, não vou fazer mais. Porque desse jeito eu não trabalho. Mas eu fui, assim, muito, muito pouco. Geralmente se chega no meio termo. E na maioria das vezes, com os trabalhos que eu faço para teatro, que são os trabalhos que são mais autorais, porque são os trabalhos artísticos, onde você tem muito mais liberdade, o produtor ou o diretor aceita a minha direção. O que é legal. Ah, que legal. É porque é um outro criativo ali, né, do outro lado, e tem esse respeito. Exatamente. Mas é uma pessoa muito mais culta. É a cultura, né? Quando se... Não dá para conversar com um CEO de uma empresa e um diretor de teatro, cara. O CEO é um cara rico. Ele tem um iate, ele tem 18 BMWs, ele tem uma casa em Nova York. Mas ele não necessariamente é um cara culto. E o diretor de teatro aqui, ele mora numa casa alugada, ele tem que fazer empréstimo para pagar comida, mas é um cara que leu tudo, tudo. Então é mais fácil trabalhar com esse cara. Sim. Bom, eu vou aproveitar, ninguém, as perguntas aqui parece que se encerraram, eu vou fazer uma saideira, menine, sobre um trabalho específico. Uhum. Você, lá no começo, estava mostrando Macbeth, né? Uhum. E depois você mostrou uma segunda versão, né? Com você, uhum, explicou que você enfatizou uma outra questão, né, do Macbeth. Menos, sim, a violência estava lá, mas era a questão do olho e tudo. E daí, na sequência, você mostrou uma coleção, né? Então, Rei Lear, né, tinha outros cartazes ali. Eu não lembro de todos eles. Quando você foi criar esse segundo cartaz, você já começou criando, sabendo que ia ser uma coleção, e por isso, de repente, você optou por aquela linguagem, você citou muita coisa de ser contemporâneo, essas coisas assim, mas acho que tinha uma outra questão ali, que era essa coisa do conjunto, né? Isso é uma coisa que me interessa, porque tem uma questão de editorial um pouco disso, né? Quando a gente faz uma capa de livro, ou quando a gente faz uma capa de livro para coleção, por exemplo, né? Tem uma discussão de design que talvez você pudesse comentar um pouquinho ali. Ali eu queria ter um elemento comum entre as três peças, que são as três peças que eu mais gosto do Shakespeare, que é o Rei Lear, o Macbeth e o Hamlet. E aí eu queria que tivesse uma ligação visual, que são aqueles losangos, que num significa cegueira, no outro significa coroa e no outro significa barba. Uhum. Então eu queria que isso aí tivesse uma ligação entre eles, uma linguagem entre eles. Então é como se fosse uma coleção de capas de livro mesmo. É você ter
uma tríade ali, né? De cartazes que têm a mesma linguagem e que se identificam entre elas, são diferentes, mas são iguais. Então, sim, nesse momento eu queria que fosse cada um com o seu conceito, mas com alguma linguagem que tivesse a mesma a ligação, elas pudessem ligar entre elas. Legal. É porque eu perguntei isso, porque a gente tem uma disciplina, no curso que se chama Sistemas Visuais, né? E aí, tipo, o cartaz é um sistema interno, assim, né? Com essa conversa, esse diálogo com as referências da própria obra, mas as suas referências, né? Como aquele. Bom, enfim, como todos os cartazes, na verdade, que você mostrou, né? Mas eu acho engraçado, engraçado. Acho que é interessante quando tem esse diálogo. É como um conjunto também, né? Que é uma coisa que a gente trabalha um pouco na disciplina, e por isso que eu perguntei, só justificando um pouco a pergunta, assim. Não, de boa, é isso aí. Eu sentei a bunda ali para fazer três cartazes que se comunicassem, mas que não fossem iguais, mas que fossem parentes, né? Fossem todos primos, né? Legal, legal. Bom, gente, ó, esse papo final é meio chato, mas ó, brigadão pela fala, menino. Eu queria dizer também que, para quem teve oportunidade de conferir agora, mas depois também ver isso no YouTube depois, eu acho que vai ser uma aula não só sobre cartazes, mas sobre processo criativo, questões assim pontuais, mas importantes sobre tipografia, sobre produção de imagem, sobre parceria, né, em projetos do designer com fotógrafos. Você pincelou também esse diálogo, né, da produção visual nossa brasileira, mas com a produção visual internacional, digamos assim, né, as coisas da sua vida pessoal que influenciaram, né, lá no comecinho com a sua visita para a Polônia. Então, o que eu queria dizer é que isso para mim é uma aula de design, assim, no seu sentido amplo, né, porque o design não é separado dessas coisas, né, tudo junto, é muito, muito bacana mesmo. Como eu falei, eu acho que a turma gostou muito, só elogios ali no chat, viu, menino? E é isso, eu já fico pré-convite aí para quando a gente voltar à civilização, né? Parar de ficar escondido nas Em cavernas. 2036? Quando todo mundo ou pelo menos no intervalo entre um vírus e outro aí, Isso. a gente. Aquelas duas semanas que vai Todo mundo solta rojão, né? Faz tudo lá, aquela loucurada, né? Bom, mas é isso, gente. Eu agradeço também o pessoal que ficou aqui na transmissão, né? Acho que não tem problema técnico que tirasse o brilho aí da conversa que a gente teve hoje. E é isso aí, gente. Até o próximo encontro nosso aqui do Tão Longe, Tão Perto. Meninos, se quiser dar uma palavra final para a rapaziada aí. Gente, olha, a profissão é linda, viu? Que estraga são os clientes. Não, brincadeira, brincadeira. Cliente sempre está errado. A profissão é linda. Vão fundo. Tem ali o marcosmini.com e o arroba marcos_mini. Podem seguir lá. Cara, mandem perguntas. Se eu não responder na hora, eu respondo. Um dia eu respondo. E eu sou super a favor, assim, eu tô nessa vida aí há 30 e tantos anos, não é agora que eu vou desistir. Então, tamo aí. Valeu. Tchau, tchau, pessoal. Cara, obrigado, tchau.